Eu peço a palavra. Com a presidente. palavra, a vereadora Capitão Cláudia. Cumprimentar os meus colegas, presidente, meus colegas vereadores, ao público presente, aos aos espectadores, aí, aos que acompanham a nossa sessão pelo canal do YouTube, e agora, pelo Instagram, aproveitar o ensejo para parabenizar a iniciativa da Casa em abrir mais essa ferramenta de acesso às nossas sessões através da internet. Bom, é, já cumprimentar a Ana Bela pelo retorno. Ah, foi até já mencionado aqui, a partir do dia 3 de novembro, eu devo me afastar com uma licença e deve assumir o meu, o meu suplente, o Ricardo Sugiura. O Ricardo, não sei se, é, se todos conhecem, mas ele é um grande defensor da causa animal e acredito que nesses 30 dias aí deva ser o, o tema dos trabalhos que ele deve apresentar aqui nessa, nessa Câmara. Desejar ao Ricardo aí é, que Deus abençoe esses 30 dias. Bom, é... O vereador Rafael citou também a questão da São Bento e aí até fiz uma postagem nas minhas redes sociais para engrossar esse, esse coro é, no sentido de pedir aí uma participação inclusive do, do executivo, mas você até me retornou que o prefeito já estava imbuído aí dessa causa para a gente tentar ver se achamos aí uma, uma solução para esse problema antigo, né? E as pessoas é, é, direto mandando reclamação a respeito dos vários problemas. E eu li o seu requerimento, ele até é até muito mais complexo do pedido que eu havia feito. Né? As pessoas reclamaram da quantidade de pessoas que estavam fazendo a viagem em pé, do né? fluxo de pessoas no interior do ônibus. E a gente, pesquisando lá, é, eu achei dentro do site da Artesp a orientação que a Artesp dá com relação a isso. Né? Ela abre um canal de atendimento. Para os usuários, mas ela pede que o usuário faça o contato primeiro com a empresa, no caso a São Bento, através do canal de atendimento deles, e posteriormente, se, o, se foi dada a resposta, mas não resolveu o problema, que aí sim é, envie a reclamação para a Artesp. Até eu passei isso na minha rede social, orientação, para que o. A população, ela efetivamente formaliza essa reclamação, porque às vezes a gente vai através das redes sociais reclama lá no estabelecimento do Carlão, né, que é onde vende as passagens da São Bento, e, e essas reclamações não são é, raras serem realizadas lá, mas é importante que as pessoas saibam o canal oficial de reclamação e efetive essa reclamação, porque inclusive lá no site da Artesp, eles falam que é importante a formalização. Porque é o termômetro da, da empresa em saber como está o atendimento e tomar as providências. Então mais uma, mais uma vez eu reafirmo a importância da população é, fazer as reclamações nos canais que eu coloquei lá na, na, nas minhas redes sociais. E aí eu fiz uma reclamação, entrei nesse canal de atendimento da São Bento e eu fiz uma reclamação até para ver se a resposta vinha dentro do prazo que eles colocavam lá no, no, no site. E aí eu fiz a reclamação dia 14 de outubro. No dia 15 de outubro, a, a, a São Bento me enviou a resposta. No dia 15, um dia depois. E aí nessa resposta ela fala para encaminhar aquela reclamação novamente para um site. E eu até coloquei também no, no, no Facebook esse site aí. E ela pede para encaminhar por e-mail. E aí lá ela fala que nós que iremos realizar tratativas. E eu até peço, o Rafael até já comentou. É, dessa reunião, achei bacana que, que já tenha é, sendo articulada essa reunião, e como ele já até já informou que vai fazer esse convite para a nossa participação, acho que é importante nós, vereadores, nos unirmos aí nessa, nesse tipo de, de pedido. E aí, o, esse Claudemir, que é o responsável pelo planejamento e tráfego, fez um contato via fone comigo, passando que vão abrir. Ele foi até lá na, na rodoviária ver o fluxo de, de passageiros e eles vão abrir mais um horário justamente para evitar essa, esse, grande, esse grande fluxo de pessoas nos horários de pico. Por enquanto, é só um horário a mais que ele vai abrir, mas eu acredito que, pelo menos, no horário da manhã já diminua, amenize um pouco é, é, esse fluxo de pessoas. Né? E aí abriu é, para. Para sugestão achei bacana que ele fez esse contato via fone e se colocou à disposição para que a gente possa ter esse contato mais próximo e trans é, passando as, as sugestões e as críticas dos usuários é, ontem eu estive conversando com o, o chefe de gabinete o Juninho Riu e eu confesso que eu saí bastante animada dessa conversa conversamos sobre alguns dos nossos projetos é, de combate à violência doméstica, que eu estou junto aí com a vereadora Anabela e, e eu fiquei, fiquei feliz com o retorno que o Juninho é, me deu a respeito, da forma como ele sinalizou positivo para alguns dos nossos pedidos. É, um pedido em especial, que eu acho muito importante nessa questão do combate à violência doméstica, que foi aquele pedido das estagiárias de direito, para prestarem serviço na DDM. E aí o Juninho é, Riú me sinalizou positivo para esse atendimento e eu vejo, assim, extremamente importante esse primeiro passo de nós termos as estagiárias de direito lá na DDM. A DDM online, eu até já cheguei a citar, ela vai ser é, oficializada agora no final de outubro e olha que maravilha a gente poder, além de estar oferecendo essa questão da DDM online, como eu até já comentei aqui, não adiantaria ter a DDM online se nós não tivéssemos alguém fisicamente para receber, recepcionar essa mulher. Então, o Juninho me deixou bastante animada, muito feliz, e eu agradeço esse olhar sensível do prefeito para essa questão do combate à violência doméstica, e ele já sinalizou positivo para atender o pedido das estagiárias de direito lá na DDM precisa ainda algum, é, cumprir alguns processos aí burocráticos para essa para a escolha dessas estagiárias e eu fiquei mais feliz ainda porque ele deu mais uma sugestão que vai ficar melhor do que o pedido que eu realizei então eu fiquei mais feliz ainda e na próxima oportunidade que a gente possa concretizar essa nova sugestão que o executivo deu para para implementar essa questão da DDM online a gente volta aqui novamente para falar o resultado mas eu fiquei é, bastante empolgada e eu agradeço de verdade esse apoio que o executivo está dando para essa questão do combate à violência doméstica. Muito obrigada.